Chove há dias sem parar em Itajaí. Os moradores já estão preocupados com a possibilidade de uma nova enchente. Os especialistas não descartam a ocorrência de uma nova tragédia. Por isso, a repórter Patrícia Silveira foi em busca dessas informações para você. Dilma foi uma das vítimas da enchente do ano passado, quando chove forte, como nesta semana. A gente já fica assustada que perdi tudo na outra, né? O nível dos rios ainda está longe de chegar até as residências, mas a comerciante tem motivos para ficar em alerta. Especialistas não descartam a possibilidade de uma nova enchente em Santa Catarina. A possibilidade existe, não quer dizer que vá dar enchente, né? Porque os modelos eles não dizem quanto é que vai chover, mas qual a probabilidade de chuva. Mas já de 40% a 50% já se corre o risco de ter enchentes em algumas cidades no estado. A preocupação dos climatologistas é que o fenômeno que trouxe as chuvas das enchentes de 83 e 84 é o mesmo que atua no estado neste momento, é o El Niño. E a previsão é que ele faça o mês de setembro ter chuva acima da média para essa época do ano. Mas agora a Defesa Civil e o Corpo de Bombeiros garantem que estão melhores preparados. Depois da enchente de 2008, eles recebem diariamente os boletins da IPAGRE com o nível dos rios e têm capacidade para saber se a água vai chegar até as casas com 12 horas de antecedência. Nós sempre vamos ter que precisar do apoio da comunidade, cadastramento das embarcações locais de abrigo que a Defesa Civil está fazendo. Então é isso que vai nos ajudar a estar mais preparado para uma nova calamidade que porventura vai acontecer. Agora, a Defesa Civil de Itajaí é formada por 6 funcionários e está ligada diretamente ao gabinete do prefeito. Antes, era um órgão dentro da Secretaria Municipal de Segurança Pública, com muito menos autonomia e com apenas 2 servidores. Estamos iniciando agora um trabalho nas comunidades de conscientização, preparação dessa comunidade para responder a determinados tipos de eventos que são comuns na região onde ela habita ali. E com isso a gente já vai preparar a essa comunidade para responder também, porque não pode se esperar só pelo poder público. Ele pode fazer no ambiente dele, na casa dele, na família dele, ações, desencadear ações que podem minimizar os efeitos daquele evento. Por isso, a necessidade de reuniões e muitos convidados. Ou, se tem a formação de equipes dentro da Defesa Civil, que essas equipes destinadas a determinado trabalho possam chamar os voluntários para a ativa. As outras cidades